Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui. Agora tô nessa tarefa de fazer um vídeo todos os dias. Eu tô amando, já amanheci animado. Falei, vou conversar com o pessoal. Que igual eu falei pra vocês, assim que eu solto o vídeo, aí vocês começam a conversar, a comentar, e eu acho isso muito legal. Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje, mas antes eu quero mostrar pra vocês como é que tá o dia. O dia tá lindo, maravilhoso. Já coloquei comida pros passarinhos. Tentei fazer umas imagens pra vocês, mas acho que não deu muito certo, porque eles estavam com medo do celular. Eu acho que eles pensam que é algum predador. Aí tirei o celular, coloquei um pouquinho mais para longe, mas não apareceu o que tá. Aparece sempre, né? Que é uns passarinhos grande, amarelo. Mas aí quando eu tirei o celular, que eu olho da janela, tá lá os passarinhos. Mas a próxima vez eu gravo melhor. Olha, gente, que dia maravilhoso, que sol. É, desde sábado tava garoando, né? Aí ontem também deu uma garoinha, mas hoje amanheceu desse jeito. Um presente de Deus, né? Teve até um inscrito, que é o Gilmar, que está sempre por aqui, agradeço muito. Ele falou que está chovendo bastante aonde ele mora. Eu não sei nem se ele colocou onde que ele mora. Se ele não colocou, Gilmar, onde que você mora que está chovendo bastante? Eu gosto de saber de onde vocês estão falando, se está chovendo, se não está, se está sol assim. Eu gosto de saber a temperatura dos lugares aqui do Brasil. Já que eu tô aqui perto da hortinha, deixa eu atualizar vocês daquele plantio que eu fiz. Lembra que eu fiz aqui esse canteiro novo, reformei ele todinho e plantei algumas coisas? Muitas coisas não nasceu, gente, mas outras já nasceram, tão bem bonitinha. Olha aqui o tamanho dos pezinhos de cenoura. Eu só não sei se tem que dar uma raleada, mas por enquanto eu ainda não mexi não. Ó, as cenouras, um pouco de beterraba também. Gente, eu não sabia que beterraba era sensível à água nas folhas. É, eu vi falar esses dias que elas não gostam muito de água na folha, não. Que nem tomate, sabe? Junta fungos. Aí aqui, ó, nasceu muito pouquinho. Só esse montinho. Ó, ali só duas. Mas aí eu já coloquei. Ó, já até eu alterei alguma coisa. Eu coloquei duas mudinhas de berinjela, que é da outra berinjela que eu fiz a semente. Não é dessa que eu tenho fininha, não. É da comum, sabe? E também coloquei dois pés de abóbora, aquelas abobrinhas que eles falam que é de 40 dias. Elas não dá rama, não. Fica só num lugar só. Vamos ver se eu dou sorte. Acho que é abobrinha italiana, se eu não me engano. Aí eu plantei essas duas. E aquelas, gente, lembra que eu tava fazendo? Acho que eu não tenho nenhuma aqui. Eu tava fazendo semente de coentro. Aí eu já colhi, vou mostrar pra vocês um pouquinho depois, porque eu já usei, eu já plantei aqui. Aí eu vou ver se vinga. Aí eu tô colocando aqui folha de bananeira, que bananeira aqui não falta, né? Aquelas bananeiras que eu ainda tô na luta com elas. Mas agora eu tô fazendo bom proveito. Elas nascem, eu recolho e coloco aqui pra manter a umidade. Gente, olha isso aqui. Toda vez que eu venho aqui na hortinha, eu fico de olho ver se tem algum pra me comer. É aquela fisalha, sabe? Ela tá devagar, né? No caso, ela amadurece muito devagar, uma de cada vez. Aqui tá lotado, ó. O pé tá lotado. Mas elas amadurecem muito devagar. É bom que não amadurece de uma vez e não perde, né? Gente, mas eu tava assistindo um vídeo sobre ela. Que falando que ela é bom até para amenizar o Alzheimer, tem muita vitamina C. Eu já gostava dessa frutinha. Agora pronto, agora eu vou plantar no quintal todo para ter bastante. Deixa eu mostrar para vocês o que eu tô pretendendo fazer hoje. Vou fazer passar a máquina aqui. Desse espaço aqui é o único lugar que tá faltando. Ontem eu passei ali, aí agora eu vou passar aqui. E eu tenho que mexer nessa planta aqui. Quem me acompanha viu quando eu plantei. Gente, olha que belezura essa forração que ficou do dia em penca. Ele tá lindo, mas o que que acontece? Olha quem veio me acompanhar. Oi, Mia! Mia! Fala oi, meu amor! Então, voltando aqui. Gente, a forração ficou a coisa mais linda, ó. Não precisa nem pintar mais o pneu, porque já tampou tudo. Mas o que que acontece? Lembra que eu plantei junto uma primavera? Ela sufocou a primavera. Não tá indo pra frente de jeito nenhum. Olha isso aqui. Também não tem como, né? Olha como ela fez uma forração toda, tá? Coisa muito, muito linda. Aí hoje eu vou tirar essa primavera.
Aí depois, quando eu comprar uma planta maior, eu já planto ela grande aqui, porque aí não tem perigo do dinheiro em penca ficar assim, como é que fala? Sufocando ela, né? Então é isso que eu vou tirar. E outra coisa que eu vou mostrar pra vocês, olha como que tá feio, gente. Lembra dos meus coléus? Eu fiz um raleio, aí o que ficou, acho que as formigas detonou. Não morreu ainda, né? Porque eles são difíceis de morrer, na verdade. Ó, tá soltando brotinho, mas o bichinho detonou, acabou com meus coléus. Aí eu tô pensando, gente, que aqui também tá com muito pulgão, sabe? Nas plantas tá dando muito pulgão. Essa moreia tá com pulgão. Esse camarão amarelo, já tirei uma mudinha dele para ver se eu salvo em outro lugar, mas acho que morreu. Aí eu vou tirar ele hoje daqui, vou tirar essas moreias. Aí o que que eu tô pensando fazer aqui, gente? Eu vou deixar essa pimenta aqui, que ela tá dando um monte de pimenta já, dos passarinhos. Eu tô pensando em fazer um canteiro aqui só de margarida, com essa forração desse. Ai, eu não sei se é Tradescante, eu esqueci o nome. Que tá muito bonito. Então ela gostou daqui. Eu acho que as outras coisas tá dando muito pulgão, não tá dando muito certo, justamente porque não tá pegando muito sol. E como a margarida e essa planta deu certo aqui, aí eu tô pensando em fazer um canteiro só delas. Eu acho que vai ficar bonito, né? Show. Aí eu tô pensando em fazer o seguinte. Quando eu comprei o cimento e a areia, eu comprei 50 tijolinhos. Eu acho que vai dar pelo menos para fazer duas carreirinhas aqui. Aí eu vou fazer e vou mostrar para vocês. Vamos ver se vai ficar bom. Gente, eu vou plantar a primavera aqui. Ó, eu dei uma limpadinha aqui com a enxada, porque aqui nasce mais mato, né? Que é um mato nativo, né? Não é grama. Aí quando colocar a grama, eu vou colocar em tudo, fé em Deus. Mas por enquanto, aqui tem muita lama se eu tirar tudo com a enxada, e fora que é cansativo, né? Eu rastelei ontem esse negócio dos pinheiros. Depois eu vou tirar. Aí o que que eu tô tentando manter? Eu mantenho aqui com a roçadeira. A não ser esses matos aqui, ó, a roçadeira não corta, gente. Tem que ser com a enxada mesmo. Aí eu vou tirar essa parte com a enxada. E a parte ali de cima, ó,
Como aqui tem bastante sombra por causa dos pinheiros, aí nasce um montinho em cada lugar. Aí para não ficar tão feio, eu tiro com a enxada. Vou tirar não, eu já tiro de vez em quando, só que cresce muito rápido, mas com essa época de chuva, né? Aí eu vou dar continuidade. Eu parei aqui porque eu pensei, se eu continuar aqui, eu mato tem para todo lado, então não é infinito, né? Mas eu vou perder o foco. Aí eu não consigo fazer o que eu tinha me proposto a fazer hoje, que é a mudança dessa primavera e esse canteiro. Sabe o que eu tô com medo, gente? Esse terreno, ele é um pouquinho declive aqui, ó. Ele dá uma descidinha aqui. Aí eu vou puxar uma linha, mas mesmo assim eu tô com medo de ficar torto, porque não sou pedreira, né? Eu fico inventando moda, mas eu não sou pedreira. Mas eu vou ver o que consigo fazer. Gente, eu perdi minha colherzinha de jardim que eu tenho pra ficar mexendo com planta. Eu vou tentar com essa aqui. Essa aqui é a minha de pedreiro, gente. Olha como é que ela tá. Ela tá sem o cabo. Mas logo logo eu compro uma nova, porque eu quero fazer bastante coisinha aqui. Conforme eu vou aprendendo, vou evoluindo, eu vou fazer algumas coisas de pedreiro. Aí eu tenho que comprar uma colher nova. Gente, plantei, tomara que ela resista, porque essa é a terceira mudança dela. Ela tava indo tão bem, mas agora ela vai pegar mais sol. Qualquer coisa eu tiro essas folhas e vou colocar alguma matéria orgânica. Quando eu estiver arrumando o outro canteiro, eu trago uma terra boa para ela também. Eu deixei esse tijolinho só como proteção. Aí se eu me sair bem naquele canteiro ali, aí eu me arrisco fazer outro canteiro aqui, porque aí ela vai ficar, já vai estar maior, e aí eu compro outras plantas diferentes para colocar aqui também. Mas só se ficar bom aquele, senão eu não vou me arriscar, não. Thank you.
coloquei os tijolinhos assim para ver quanto que ia gastar, né? E aí ficou 27. E eu só tenho 50 de tijolinho, eu só comprei 50, né? Fora que eu já usei ali. Então, o total de 50. Eu queria fazer duas fileirinhas, sabe? Uma em cima da outra. Mas não vai dar. Teria que ter no mínimo 54. Eu digo no mínimo porque já tem alguns quebrados. A menina falou que eu falei pra ela pra que seria. Ela falou assim: olha, não é muito aconselhável porque eles são tortos, né? Porque ela falou que tem tijolinho de duas qualidades, um inferior e o outro é mais, melhorzinho. Eu comprei do inferior e olha como ele não é reto, ele tem um é buchudinho aqui. Tem uns que é mais ainda. Aí tem os que vem quebrado, sabe? Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma fileira só, eu acredito que não vai ficar bom. Aí depois eu compro mais e coloco mais. Aí depois eu já compro junto com a resina, que eu quero colocar resina para ficar mais resistente. Ainda mais esses que estão quebradiços. Eu acho que a resina, não sei, deixa mais resistente, né? Porque eu não sei se a resina impermeabiliza e no caso a chuva não vai deteriorar mais rápido, né? E outra coisa também, eu não vou conseguir encostar na parede aqui, porque aqui tem um concreto, sabe, do muro. Então vai ficar distante. Aí eu vou deixar distante aqui e lá na ponta. Aí agora eu vou fazer a massa e continuar o nosso trabalho. Eu tenho uma supervisora aqui, né? Que ela fica vendo se o serviço tá bom. Eu não sei se vocês viram na gravação, eu não sei se deu pra pegar, mas na hora que eu tava cavando ali, ela já aproveitou o buraco que eu tirei a planta e já fez um xixi, já adubou, né, com a ureia. Esses gatinhos são baratos, né, gente? Gente, terminei de fazer a única fileirinha que vai dar. Sobrou um tijolo, porém, no caso, por causa da divisão do cimento, né? Aí faltou um pedaço. Aí eu completei com um pedacinho de tijolo. Gente, vocês têm noção que mesmo com linha eu consegui fazer isso torto? Ficou com uma diferença ali, ó, naquela ponta. Ela ficou meio buchudinha. O que me conforta é o quê? Ai, gente, só eu mesmo. É que quando eu fizer arrumar o canteiro direitinho e aquela planta crescer, ela vai ultrapassar o bloco, né? O tijolinho. E aí, no caso, ninguém vai ver nada, ninguém vai perceber nada. Isso se eu não colocar o segundo. Talvez eu nem coloque o segundo justamente por causa disso. E também se ficar bom, só de conter a terra e de ficar. Eu imagino assim, as margaridas tudo bonitinha, tudo branquinha aqui e a forração verde. Aí futuramente eu quero comprar uma planta de uma cor diferente só para quebrar o branco, sabe? Eu vou ver como é que fica. A planta é assim, né? A gente vai evoluindo, a gente vai vendo se vai ficando bom, se quer mudar. Eu não tirei, quando eu tirei as outras plantas, eu não tirei nem esse pé de pimenta que eu não vou tirar. E por enquanto eu não tirei essas margaridas, porque é dela que eu vou distribuir por aqui tudo, né? Aí agora eu vou almoçar. Provavelmente quando eu voltar já vai estar seco, eu já vou conseguir mexer. Talvez não seja seco 100%, mas eu vou conseguir mexer com a terra. Aí eu vou mexer com a terra com cuidado. E aí eu já vou fazer o transplante das mudas de margarida pra cá. Aí conforme vai evoluindo no decorrer dos vídeos, eu vou mostrando pra vocês. Gente, já almocei, já lavei louça, aí tava ali descansando um pouquinho. E eu tava respondendo os comentários de vocês. Agradeço muito todas as sugestões que vocês deixaram para mim sobre o que comprar, né, para os fungos, para as coisinhas que deram nas plantas. Eu agradeço demais. Inclusive, eu estou em dúvida agora o que que eu compro, porque foram várias sugestões, né, todas muito, muito boas. Aí eu vou avaliar e vou ver o que que tem aqui perto, porque acho que nem tudo tem aqui perto, né. Aí eu vou ver o que tem, mas aí eu vou comprar amanhã, porque amanhã eu vou no mercado e vou comprar frango para os cachorros. Aí eu já passo na casa de ração. Na casa de ração, igual eu falei, vende tudo também, desde ferramenta, coisa para animais, tudo. Então, provavelmente lá tem, porque lá eu vejo que tem adubo, tem um monte de coisa, então lá deve ter remédio também. Aí eu passo e compro.
Aí agora, gente, eu vou mostrar pra vocês o açafrão de ontem. Eu lavei, mas eu só dei uma. Como é que fala? Lavei por cima, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha como ficou. Gente, eu tô achando esse açafrão tão pálido, porque eu já comprei na feira açafrão assim, e ele era mais laranja, sabe? Por dentro ele é bem laranjinha, ó. Mas por fora ele tá um pouco pálido. Eu vou, ó, eu passei duas águas nele, né? Esfreguei com a mão, mas aí eu vou comprar uma escovinha, vou arrumar uma escovinha. Acho que nova eu não tenho, mas eu vou comprar uma nova para poder lavar bem lavadinho, para aí depois eu vou ver como é que faz para virar pó, né? Para conservar mais. Vou ver se o meu vizinho quer um pouco, o caseiro daqui, ver se ele gosta. Gente, para falar a verdade para vocês, eu não gosto muito do nem do cheiro nem no gosto de açafrão. Mas isso aqui tem tanta coisa boa para a saúde da gente, é anti-inflamatório, né? Tem um monte de coisa que eu vou pegar o hábito de usar, principalmente de manhã no suco, diz que é muito bom. Tem várias coisas também, né? Que o açafrão diz que é maravilhoso. E os açafrão que tem por aí, acredito que nem todos são puros, né? Porque eles gostam de multiplicar o produto, né? E como esse aqui é purinho, nossa, todo dia eu tomando vai ser muito bom. Aí agora eu vou plantar minhas margaridas. É assim que eu soltei os cachorros, que eles estavam lá dentro de casa aquela hora, né? Porque a gatinha tava solta. Aí o que que eu fiz? Soltei os cachorros, a primeira coisa que eles veio foi aqui, ó. Tá até as patas já. Mas eles subiram aqui antes. Aí eu fiquei com medo deles derrubar a muretinha. Aí eu já coloquei a terra bem devagarzinho, porque quando eu coloquei tava molhada ainda, né? Agora já tá seco. Mas eu coloquei bem devagarzinho. Aí eu já dei uma planada na terra. Aí agora eu vou tirar as mudas daqui e espalhar todo pelo canteiro. Aquelas mudas que eu tirei, deu bastante porque eu dividi a toceira, né? Eu acho que vai ser suficiente. Aquelas ali, ó, eu não tirei tudo porque fico com medo de morrer, né? Aí depois se precisar, mas eu acho que não vai precisar de eu mexer aqui não. Logo logo ela se regenera e vai ficar tudo completinho aqui, mas se precisar depois eu mexo nesse espaço, mas agora eu só vou mexer aqui só.
Gente, ficou assim. Eu joguei água, mas tá armando chuva. Mas pode ser que não chova, né? E as margaridas é sensível para poder para pegar, né? Eu já plantei ela em outros lugares. Algumas pegam, outras não. Inclusive, eu tava pensando, é bom eu não mexer com aquelas ali, porque aquelas ali ficou tipo a matriz, né? Se caso alguma dessas não pegar, aí eu vou e trago mais de lá. Olha, até que não ficou feio não, né, gente? Ficou. Dá pro gasto, ó. Que quando crescer, igual eu falei para vocês, quando crescer vai ficar tudo forradinho, ninguém nem vai ver tijolinho torto nem nada, ó, de longe. Ah, eu não tava gostando não, mas no finalzinho eu acabei gostando. Até essa pimentinha ficou bonita aqui. Aí com o tempo ela tem que sair, né, que eu acho que ela acaba morrendo. Depois que os passarem comer todas as pimentas. Aí igual eu falei para vocês, eu coloco aqui no meio, ó, no meio dessa pilastra aqui, ó, uma árvorezinha bem bonita, uma que não cresce muito, bem colorida. Aí fica tudo branco e verde e alguma coisa aqui colorida. O que que vocês acham? Ah, eu gostei, gostei muito. Agora eu gostei. Aí, gente, nem tirei esses montinhos de mato que eu coloquei aqui nos cantos. Aqui, ó, fiz dois montinhos, tem os montinhos ali de pinheiro. Não vou tirar hoje porque eu ainda vou lavar roupa. E daqui a pouco, se não chover, eu vou jogar água nas plantas todas. Então, eu vou tirar só amanhã. Gente, então é isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu dia. Um abraço, fiquem todos com Deus. E agora é até amanhã, pelo menos essa semana. É um teste, viu, gente? Aí vocês falam se vocês estão gostando. Um abraço.